cor. Isso é couro. E é um couro escuro, né, gente? Vamos lá? Viver e não terá vergonha de ser uma drag queen. Bombar e montar e tombar toda bicha pintosa que me der close. Ah, gente, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita, eu quero ouvir. Sou bonita, sou uma bicha que acredita. Vem comigo, marrom. Acredita.